salve, rapaziada! Vídeo pesadão aqui do canal, mais um vídeo dos irmãos Bert. E hoje vamos fazer o primeiro esconde-esconde da mansão Bert 2.0. Boa, garoto! E é o seguinte, rapaziada, hoje vocês vão saber quem de nós aqui, ó, Joãozinho, Vinão, Felipinho, Luqueta, Kelly, Alice, Camila, quem vai ser o campeão mundial do esconde-esconde da mansão Bert 2.0. É isso aí, né? Quem vai se esconder melhor de todo mundo? Pergunta aqui. Vai ser em dupla igual da última vez ou vai ser individual? Não, individual. E quem ganhar vai ganhar o cinturão, certo? Vai ganhar o troféu, o cinturão de melhor escondedor do mundo. Escondedor profissional. Da casa nova, certo? Vai ter vários episódios. Como que a casa é muito grande, dá pra fazer um episódio aqui fora, um episódio lá dentro, um episódio lá do outro lado. Então vai sempre ter alguém que vai estar com o cinturão, que vai ser o campeão. Então acompanhem certinho que vocês verão. Então, rapaziada, vamos às regras. Então, galera, as regras são simples. A gente colocou cone aonde vocês não vão poder passar. Ou seja, daqui, desses cones, pra lá, até o final lá, pode. Pode tudo. Passando daqui, não pode, entendeu? E se eu quiser me esconder aqui? Não, você não pode. Mas eu não passei. Camila, será que você pode parar de me atrapalhar nas minhas explicações? Na piscina? Na piscina, pode? Na piscina? Pode. Pode, na piscina pode. Pode tudo aqui, não pode passar dos cones. Não pode entrar aqui também, ó, por isso que tá com o cone aqui embaixo. Não pode entrar. Não pode entrar. E aqui também, ó. Come on. Não pode. Não. Beleza? Então pode tudo pra cá também. Corre, Claudinho. Corre, Claudinho, vem. Tudo pra cá. Última coisa que não pode é subir essa escada. Certo? Então daqui pra frente também não pode. Ó, tem todo esse espaço, mano. Tem tipo 1000 metros pra você se esconder. Então, quem que vai procurar? É, aí que tá o negócio. Agora que a gente vai fazer Felipinho, um sorteio? Não, vamos tirar no 0 ou 1. Como tem 8 pessoas, vamos dividir dois grupos de 4 pra tirar. Vocês 4 começam. Beleza, nós 4 aqui. O último que sair é o que é o pegador, certo? 1, 2, 3, 0. É, 0, 1, né? 0, 1. 0, 1. Você tá livre. Ah! Ela 2, é o quê? 3, tá. Ela vai. Ela se esconde. Como é que eles estão assim, ó? 0, 1, primeiro faz, depois faz o 0. Aí quando ele fez, eu fiz um. Vamos lá então. 0, 1. Você tá livre. Eita, Luqueta! Par você então, vai, par. Par. Mas o Luqueta nem tem outra chance. Vocês ganhou. Ela ganhou, então eu vou jogar com o último daí. Que é. Vai, nós 4. 0. Calma, nem tá na roda. 0. 0, 1. 0, 1. 0, 1. 0, 1. Aí a Camilinha. Zero, um. Não, tem... ah, vamos! É, só um. Chupa. 0, 1. Vamos! Aí sim! Eita! O que é esse Camila? Joga quem for melhor de três ou três vezes. Tá bom? Vai. Quem fizer dois, primeiro ganha. Confio em você, Camila. Rapaziada, já colocamos a câmera aqui na cabeça. Estou aqui prontíssima pra pegar todo mundo. Da Camila pra pegar. É o seguinte, a gente vai se esconder. Se ela achar você, já era, né? E você não precisa se picar, se salvar. Você só precisa se esconder até o final. Se você ficar até o final, ser o último, você já ganhou. Entendeu? E quem for achado também não precisa. Ninguém achou, perdeu, achou, né? Achou, perdeu. Só sentar do lado. E o último a ser achado é o campeão. Não precisa se picar. Certo? Combinado? Tudo entendido? Tudo entendido? Deixa o like, se inscreve no canal, rumo a 10 milhões, ativa o sininho. Tamo junto. Bora pro vídeo. Ó, a Camila tá aqui já. 1, 2, 3 e já. Vou contar até 50. Vai. Um, se escolhe todo mundo. 3, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 10 segundos, 31, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Lá vai a Camila. Vamos procurar. Pro banheiro, pode? Ninguém atrás da porta.
Deixa eu ver. Achei, Felipe! Felipe, achado! Venha! Fica comigo procurando, não sei me ajudar, mas só fica perto, venha! Eu não posso ajudar? Não! Ajudar não! Vamos ver! Ai, quase caí! Olha, Camila, eu vi no lugar que eu vi aqui ali! Vai, vamos, vou achar o próximo, vai ser rápido, viu? Sou muito boa! A Riquelle, achei a Riquelle, achei a Riquelle! Riquelle, pega! Cadê você? Riquelle! Riquelle, pega! Contou 45, eu já tava procurando um lugar. Eu contei até 50, deu tempo, queridinha. Ó, daqui pra lá. Eu fiquei confusa. Daqui pra lá não tem ninguém. Vamos ver qual vai ser o próximo achado. De quem será que nós estamos próximos? Achado! Olha onde o Vinícius tá. Eu não ia olhar, você acredita? Do bom, nada. Esse esconderijo é bom. Mas meu instinto... É que ela tá roubando. Da mão. Meu instinto é muito bom, não ia olhar. Tananã. Gente, onde tá o resto? Porque aqui, ó, pra lá já não pode mais. Tá, mas tem outros lugares. Vamos ver pra cima de novo, tenta pra cima. Deixa eu ver se aqui não pode, não tô deixando nenhum lugarzinho. Falta quem? Lucas, Bruno, João e só? E Alice. Gente, cadê a Alice? Ué? Vamos ver aqui dentro, vai aqui, né? Ninguém aqui dentro. Bah, os caras esconderam aí, hein? Gente do céu, cadê esses meninos? E a Alice? Nas árvores, vou começar a olhar nas árvores, vai aqui. Alice, João, Bruno, Lucas. Gente, Alice ainda pitica, onde eles se esconderam? Nossa. Deixa eu olhar aqui em cima, ó. Vai que eles ficaram aqui em cima desse negócio. Vocês sabem onde eles estão? Yeah. Ó, vamos eliminando. Aqui nessas árvores não tem nada. Pra cá pode? Então pode ser que sejam pra cá. Boa. O que é esse negócio aqui? Aqui não tá com cone, então não é proibido. Não é proibido, Cláudio. Não é proibido. Vamos ver. Não. Bom. Olha aqui, pode ser que esteja em qualquer lugar. Dá licença, Riquelle. Tcharam! Será que tem alguém aqui? É muito pesado. Não, acho que não. Eu não consigo enxergar. Espera. Não, não tem ninguém. Aí nos lugares que eu olho também... Aqui pode? Não, eu acho que não. Pronto, mas não tem ninguém aqui de qualquer forma, né? Esse banheiro aqui não entra. Venha pra cá então, venham. Gente do céu. Ô Claudinho, aqui vale. Vai. Achei mais uma. Olha a bonitinha aqui, onde está? Achada. Encontrada. Ai, meu Deus. Dentro da geladeira. Tá... Quem tá segurando a porta? Não tem. Dos armários? Também não. Então, mais uma parte eliminada. Ai, gente, eu não fui, pior. Falta agora, quem falta? Os três. Gente, não é possível. Será que eles estão me trolando? Eles não estão aqui, não vale fazer isso, né? Não, eles estão aqui, né, mas... Ué, mas onde eles estariam? Faltam só os três. Quem será que vai ganhar deles? Deixa eu ver. Ó, atrás dessas plantas, assim, eles se disfarçam. Dá pra eles serem caçadores, né? Eles se camuflam. Poxa, são bons, hein? Claudinho, me dá uma dica. Vai, ninguém vai saber nunca. Claudinho, ninguém nunca vai sonhar. Claudinho, ninguém nunca vai imaginar isso. Eu tô que nem essa mulher já parada. Gente, eu não sei mais onde procurar. Tá ficando... Meu Deus. Ó, vou começar eliminação de novo. Aqui também não pode, né? Embaixo. Tem alguém aqui? Não. É o quê? Acho que tem uma parte do lado. É, tem uma parte. Me ajuda a levantar então, vai. Ajudantes? Não sei, né? Mas eu não escutei nenhum barulho. Puxa forte. Deixa eu olhar aqui dentro. Não. Até porque eu escutaria se alguém abrisse aqui. Calma. Vamos, Camilinha! Foco!
Mas eu não sei mais onde procurar. Já sei. Ó, vamos eliminar, gente, ó. Aqui, no meio desse matagal. Hã? Achei! Nossa, ela escondidinho na parede. Era pra ela só fazer assim, ó. Mais um. Bom, agora só falta o Bruno e o João. Aqui tá eliminado. Essa área foi 100% eliminada. Eles não estão aqui embaixo. Então, gente, eles têm que estar aqui nesse andar de cima. Vai, vamos rápido. Acho que agora vocês podiam me ajudar, né? Não. Bom, caramba, Claudinho, não sei o que fazer. Ai, eu tô cansando, Claudia. É muito chato ser o primeiro assim. Vai estar com você então. Alguma dica, alguma coisa. Nossa, como é burrinha. Vocês sabem onde eles estão? Sim. Não. Não é possível, calma, ó. Eu eliminei ali, tudo. Não estão lá dentro, não estão aqui. Eles estão roubando. Eu vou olhar no banheiro mais uma vez, calma. Banheiro. Porta, atrás da porta não... Gente, eu preciso de uma dica. Achei! Eu não acredito, João, que você subiu aí. Também? Não, não faz isso, tá louco. Gente, então o Bruno ganhou. Bruno, pode sair, você ganhou. Cadê o Bruno, Zé? Engraçado. Eu sabia que o Bruno ia se esconder ali, Zé. Sabia. Eu ia subir lá. Mano. Eu também, mano. Só que eu não sabia como, Zé. Campeão do esconde-esconde da primeira etapa. Não. Cinturão. Chama, garoto. Eu acho que a gente tem que ser classificado. Como eu ia achar aí? É, só olhar pra cima. Que perdi! Não, você perdeu porque quis, né? Porque... Sarrador! Cadê você? Sou o campeão da primeira etapa. Ah, onde você tá? Meu Deus, senhora. Como que a senhora subiu aí? Dali pra cá. Vai quebrar a laje, meu filho. Nossa, vai quebrar a laje. Coisa dessas. Nossa, você foi muito bom, viu? Eu sou o campeão da primeira etapa. Campeão da primeira etapa. Você subiu por aí? Por aqui, assim. E aí, que coisa aqui? Chama, garoto. Campeão, rapaziada. Tamo junto.